O programa Saber Direito dessa semana é com o professor Leonardo Estrela. O curso é sobre Direito Internacional Ambiental. Tem dúvidas sobre o assunto? Mande um e-mail para nós, saberdireito.stf.jus.br. E você também pode estudar pela internet. É só acessar o site www.tvjustiça.jus.br. Olá, minha gente. Meu nome é Leonardo Estrela e vamos aí dar prosseguimento à nossa aula, ao nosso curso de Direito Ambiental Internacional. Então, nós já vimos nas três primeiras aulas as questões referentes ao histórico, um apanhado histórico das conferências internacionais de proteção ambiental. Vimos também na segunda aula os princípios que regem a prática dos Estados em relação à proteção do meio ambiente global. Vimos as fontes do direito internacional ambiental, sejam elas tratados, costumes, as fontes, as fontes mais brandas, o chamado soft law. E na aula de hoje, veremos então os sujeitos de direito internacional, mas sujeito de direito internacional, o que, que eu quero dizer com isso? Na verdade, eu me refiro aqui como sujeito todas aquelas instituições ou indivíduos que, de algum modo, são receptoras de normas ambientais e possuem direitos e obrigações e autonomia de vontade no cenário internacional traduzindo. Na verdade, tudo o que eu quero dizer com sujeitos de direito internacional é saber quem é que pode ter algum tipo de influência legislativa, jurídica na prática de defesa ambiental no direito internacional ambiental. E de cara, então, a gente já sabe que o principal disparado, o principal sujeito de direito internacional é o Estado. E aí, não me interessa discutir teorias acerca da constituição do Estado. Ah, se eu acho que Estado, o ideal é adotar uma teoria de Weber, ou Marx, ou Durkheim. Não me interessa. Então, aqui, a gente vai entender Estado como uma coletividade organizada que possui população em um território sob um governo soberano. Basta esses quatro elementos. Então, se eu tenho uma população em um território sob um governo soberano, para a gente aqui, para o direito internacional, eu tenho a figura do Estado e qual que é a importância dele na área, na esfera ambiental. Na verdade, durante muito tempo, o único sujeito de direito internacional era o Estado. Isso perdurou até o século passado. Então, o Estado sempre foi o principal agente. O principal ator do cenário internacional e todas as normas em certo sentido convergiam a ele. Nós vimos, por exemplo, na aula passada que para que eu tenha um tratado internacional, faça absolutamente necessária a figura do consentimento estatal. Ou seja, o direito internacional é feito para os estados, só que também é feito pelos próprios estados. Então o Estado aqui, ele tem duas características que vale a pena a gente mencionar para depois a gente analisar melhor como ele se posiciona no cenário internacional ambiental. Primeira característica: é ele o principal o quê? Ator, causador de algum tipo de impacto na natureza. E quando eu falo impacto na natureza, não necessariamente eu estou falando de um impacto negativo. É também o próprio Estado o principal o quê? Promotor de políticas de defesa e de proteção ambiental. Quando vimos, por exemplo, os princípios e vimos que existe o princípio da prevenção, o princípio da notificação, a quem compete efetivar e implementar esses princípios? Ao próprio Estado. Então, é ele que exigirá um estudo de impacto ambiental, é ele que licenciará uma atividade possivelmente causadora de degradação ambiental e é ele que notificará. Aos demais países, caso entenda conveniente, diante de um risco de dano ou de um dano ambiental transfronteiriço efetivo. Além disso, além de ser o principal agente interventor na área ambiental internacional, é também o Estado o principal ator legislativo internacional. Ou seja, ele não só Atua interferindo diretamente no meio ambiente, como ele também atua juridicamente estabelecendo normas, estabelecendo regras para balizar a sua atividade estatal ou para o que impedir determinadas ações contrárias à natureza. e o Estado nós veremos que se ele durante um longo tempo permaneceu sozinho no cenário internacional, hoje surgem outros sujeitos. Com tanta capacidade interventiva no cenário internacional quanto o próprio Estado. Então, nós temos hoje, além do Estado, as organizações internacionais. Nós temos a figura do indivíduo, que trataremos com um pouco mais de calma. Nós temos a própria sociedade civil organizada via associações civis de defesa ambiental, as famosas ONGs, as famosas ONGs. Nós temos empresas hoje, que apesar de estarem o quê? As distritas registradas em um país operam em âmbito internacional, as chamadas empresas transnacionais, e existem ainda certos grupos que não pertencem a qualquer coletividade delimitada, que não pertencem a qualquer Estado, mas que exercem forte influência no cenário internacional. São os chamados grupos ou organizações transnacionais ou não estatais. Então, todos esses sujeitos. Em maior ou menor medida, interferem na gestão ambiental internacional e interferem no processo legislativo internacional. O que, que eu quero aqui fixar bem com vocês? É que há hoje uma completa interdependência entre esses sujeitos. Ou seja, se antigamente eu tinha a figura do Estado centralizadora, e toda e qualquer ação internacional obrigatoriamente deveria passar por um canal estatal. Hoje eu não mais tenho isso. Com o surgimento de novos sujeitos com capacidade de autonomia e intervenção no cenário internacional, eu ultrapasso até os próprios canais estatais de comunicação. Então, a existência de novos meios faz com que a sociedade internacional hoje seja muito mais complexa. Do que antigamente, em que eu só tinha a figura do Estado como sujeito. Exemplo claro para vocês perceberem: olha o papel hoje preponderante que possui a internet em práticas ambientais. Não só isso, olha o papel que certos indivíduos conseguem, às vezes sozinhos, manter como interferência e como fonte de pressão no Estado. Às vezes, a opinião de um grande economista consegue o quê? derrubar a bolsa, consegue subir bolsa, ou seja, então hoje eu tenho uma série de relações e de novos canais que não necessariamente passam pela figura do Estado, mas que interferem diretamente no específico no que a gente trata aqui da gestão ambiental internacional. Mas eu estava falando do Estado. E qual que é a grande característica do Estado nesse controle, nesse controle e nessa gestão ambiental? É uma característica essencial pelo seguinte, na primeira aula, nós vimos, dentre as diferenças do direito interno e do direito internacional, uma delas é que em âmbito interno a Constituição da República é muito clara. Lá no artigo 225, meio ambiente é bem de uso comum. Ele é bem difuso, ele é bem de todos. Todos de modo indeterminado têm direito a usufruir da qualidade ambiental. E em âmbito internacional, nós vimos o seguinte, nós vimos que todos os recursos pertencem ao Estado Lembra da declaração de Estocolmo? Declaração de Estocolmo lá do princípio 21, que estabelece o que? Os estados têm o direito soberano de explorar os seus próprios recursos naturais segundo suas próprias políticas ambientais. Ou seja, o primeiro aspecto fundamental que a gente tem que analisar aqui é fazendo uma metáfora para o direito interno, de quem é o meio ambiente mundial. A princípio, o meio ambiente mundial, o proprietário dele é o próprio Estado. Então, todos os recursos presentes no território de um único país são daquele país. Por isso, ele ainda é a figura central no controle ambiental internacional. Sem o seu consentimento em adotar uma norma. Sem o seu consentimento em adotar uma prática ou implementar uma medida de proteção, uma medida preventiva, eu não tenho de modo eficaz o direito ambiental protegendo a natureza. Então, o primeiro aspecto que eu quero ressaltar é que o Estado, por ser detentor de soberania sobre o seu território, ele ainda é o principal agente internacional. Agora, nós vimos também que a soberania, ela não é mais uma soberania vista de modo absoluto, como era antigamente. Por quê? Porque a soberania passou a ter uma série de limites em relação à gestão ambiental global. Primeira limitação à ideia de soberania. Eu posso hoje, Estado soberano, utilizar o território do modo como eu bem entender? Posso. Desde que não cause um dano em um país vizinho. Além disso, eu tenho também a questão principiológica do desenvolvimento sustentável. Eu posso usar meu território desde que não cause dano a um país vizinho e desde que garanta às futuras gerações a satisfação das suas necessidades ambientais com os recursos presentes. Então, eu tenho uma série de limites. Agora, existe um outro limite esse é interessante, a gente ficar um pouquinho com ele que o próprio Estado pode se impor limites. Essa é a essência da prática internacional, já que é o próprio Estado, o grande legislador internacional, ele instituiu um limite específico à sua atividade estatal dentro do seu próprio território. É a chamado patrimônio comum da humanidade. O que é o patrimônio comum da humanidade? O patrimônio comum da humanidade é um instituto do direito internacional. Que limita diretamente a atuação do Estado, mesmo a atuação do Estado em relação a seus próprios recursos ou às suas atividades, a atividades sob sua jurisdição. Na verdade, não confundam patrimônio comum da humanidade com patrimônio mundial. Patrimônio mundial, nós falamos na primeira aula um pouquinho sobre ele. O que, que é o patrimônio mundial? Patrimônio mundial nada mais são do que certas áreas. Dentro do território estatal, ou seja, sob a soberania de um Estado, e estas áreas, pelas suas características, sejam elas características físicas e naturais, sejam elas características artificiais, são localidades em que eu inscrevo essas localidades na Unesco, eu tenho uma lista de patrimônio mundial e a sociedade como um todo passa a ter interesse em que elas sejam preservadas. Exemplo: Brasília, Ouro Preto. Congonhas, São Luís do Maranhão, Salvador, as reservas de Mata Atlântica da costa da Bahia e assim por diante, Foz do Iguaçu, ou seja, eu tenho uma série de bens inscritos na lista do patrimônio mundial. Patrimônio mundial são bens e localidades soberanas, em que um Estado exerce soberania. E o que, que é essa ideia, então, de patrimônio comum da humanidade? Olha, controlar meio ambiente dentro de uma fronteira estatal é muito fácil. Por que, que é muito fácil? Bom, muito fácil, pelo menos na teoria, é muito fácil porque o Estado ele tem todas as prerrogativas de potência pública estatal para fazer essa gestão. Então eu posso definir o que na minha Constituição uma proteção. Eu posso definir no direito administrativo uma série de infrações a condutas antiecológicas. Como no caso aqui do Brasil, eu posso ter uma lei de crimes ambientais que prevê que certas condutas mais gravosas ao meio ambiente serão consideradas como crime. Eu tenho todo um aparelho estatal para fiscalizar e para fazer valer essa minha defesa. Em âmbito internacional, ou seja, quando eu tenho uma região que não possui jurisdição estatal, isso se complica um pouco mais. Quais são essas regiões? Então, existem certos espaços. Naturais no globo que não possuem jurisdição, ou seja, que não possuem esse aparato estatal de defesa e fiscalização. São esses espaços a Lua e demais corpos celestes, e existe tratado para regulamentá-los, uma convenção de 1972. Eu tenho a Antártida, ou Antártica, como queiro, enfim. Então a Antártida também é objeto de regulamentação e um tratado, é uma área, um espaço comum. Eu tenho o alto mar é um espaço de todos os países, também é um espaço comum. Eu tenho a área dos fundos marinhos também espaço comum. Eu tenho o espaço cósmico, também um espaço comum. E tem a atmosfera acima do alto mar como um espaço comum. Bom, se eu tenho espaços então, em que nenhum estado pode alegar soberania sobre eles, como que se dá essa ideia de fiscalização? Simples. Ela tem que passar obrigatoriamente por um ideal de coordenação ou cooperação estatal. É somente mediante o direito internacional e mediante uma cooperação entre os Estados visando adotar políticas e normas jurídicas de proteção que eu consigo proteger plenamente esses espaços. Agora, dois desses espaços que acabei de dizer são considerados patrimônio comum da humanidade. O que, que eu quero dizer com isso? Patrimônio Comum da Humanidade é um instituto criado pelo direito internacional que vai proteger de modo mais pleno e eficaz esses espaços. São eles a Área dos Fundos Marinhos e a Lua, por determinação expressa prevista em tratados. A Lua, eu tenho o acordo que rege as atividades na Lua e demais corpos celestes, dizendo que ela é. Patrimônio Comum da Humanidade. E o, a área dos fundos marinhos, ela também existe um tratado regulamentando e dizendo que a área dos fundos marinhos é Patrimônio Comum da Humanidade, que é a Convenção de Montego Bay sobre o Direito do Mar de 1982. Montego Bay é a cidade onde essa convenção foi adotada, é uma cidade na Jamaica. Então esses dois tratados estabelecem que essas regiões, a Lua e a área dos fundos marinhos, é Patrimônio Comum da Humanidade. Qual que é a limitação existente aí, então? Na verdade, a limitação que existe aí é a seguinte: se em todas as demais áreas, se em todos os demais espaços comuns que eu aqui mencionei, eu tenho a possibilidade de exploração dos recursos ali presente de modo livre, ou seja, um país que resolve pescar em alto mar, todo o peixe que ele pegou ali é dele, não tem problema. Então, ele vai, utiliza ali sem o um menor problema vai pescando, aquele bem, aquele recurso que ele pegou é dele. Já no caso do patrimônio comum da humanidade, eu tenho uma outra característica que é a seguinte: todos os frutos obtidos da exploração desses espaços, eles têm que ser revertidos para toda a humanidade. Então, se um país decide explorar a Lua, tudo o que for obtido ali tem que ser dividido por todo o mundo. Olha, a lua eu sei que é um pouco de forçação de barra, é um pouco difícil da gente perceber. Agora vamos pegar a área dos fundos marinhos. A área dos fundos marinhos ela é explorável? É. É possível fazer essa exploração perfeitamente. O que, é que eu vou encontrar ali? Uma quantidade de minério tremenda, de minerais. Basta ver o nosso pré-sal aqui na nossa plataforma continental as camadas de pré-sal. Então eu tenho muito petróleo, por exemplo. Olha que interessante. O que, é que diz o instituto então? Ele vem dizer exatamente o seguinte: qualquer país que queira explorar esse petróleo vai ter que explorar -o e explorá-lo e dividir os lucros auferidos com aquela exploração com todo mundo, porque é interesse da humanidade. Essa noção de patrimônio comum da humanidade, muita gente fala: "Ah, isso não existe, existe". Isso é efetivo? É efetivo. Na verdade, o que acontece é o seguinte: qualquer Estado que for fazer essa exploração, então, ele tem a limitação, ele tem que entregar a tecnologia e patrocinar uma empresa das Nações Unidas, que é a Autoridade dos Fundos Marinhos, e essa fará a exploração e depois fará a divisão para todos os países. Com uma característica: privilegiando aqueles países que não possuem costa. O que é que eu quero que vocês percebam aí nesse primeiro momento? Eu quero que vocês percebam que o Estado. Por mais que ele tenha força no cenário internacional, por mais que ele ainda permaneça como principal ator das relações internacionais, ele mesmo assim sofre uma série de limitações na sua prática ao se referir a questões ambientais. Então, vamos lá para uma primeira pergunta para saber se há alguma dúvida acerca de todo o conteúdo que a gente até agora mencionou aqui. O Estado ainda é o único sujeito de direito internacional? É o que eu acabei de dizer. O Estado ele é, sem dúvida alguma, o principal sujeito, o principal ator do cenário internacional. Mas ele é o único, não mais. Então, a partir do século passado, surgem, por exemplo, as organizações internacionais. Aí vocês vão me dizer: ah, "Mas espera aí!" Se surge organização internacional, querendo ou não organização internacional, são entidades constituídas por Estados. E entidades constituídas por Estados que têm o quê? Poder de voto, que têm comando e assim por diante. Agora, uma coisa é a Constituição e a opinião dos Estados. Outra coisa muito diferente é a autonomia que eu concedo a essas organizações internacionais. Exemplo. Pode as Nações Unidas adotar uma medida contrária ao interesse de um dos seus países membros? Perfeitamente. Aliás, ela o tempo inteiro o faz. Porque a Assembleia Geral das Nações Unidas, cada país tem direito a um voto. Se eu tenho uma questão ali votada, obviamente a minoria vai ter que acatar uma decisão que é contrária aos seus próprios interesses. Falei da Assembleia Geral, mas tem mais o Conselho de Segurança das Nações Unidas. Ele pode adotar medidas obrigatórias aos países, às vezes contrariando o interesse de um ou outro. Não tem o menor problema. Ou seja, o que eu quero que vocês percebam é que as organizações internacionais elas têm essa característica: a opinião e a vontade delas é autônoma. A vontade dos países que a constituem. E qual é a importância dessas organizações? Olha, tem diversas, mas na primeira aula do nosso curso aqui eu acho que já ficou muito claro qual é o principal papel das organizações internacionais. Praticamente toda a história da proteção ambiental no mundo passou em um momento ou em outro pelas Nações Unidas. Ou seja, as organizações internacionais, elas têm uma função fundamental de promotoras de discussão e de fomentadoras de temas na agenda em discussão referentes ao meio ambiente. Não só isso, se formos nos ater as especificações de cada organização internacional, veremos claramente que existem organizações internacionais para diversos assuntos. Exemplo, utilização de energia nuclear, olha o papel da Agência Internacional de Energia Atômica, a IEA. Vamos lá? Mares e oceanos, olha o papel que desenvolve a Organização Marítima Internacional. Agricultura, questões de desertificação, olha o papel que a FAO para Agricultura e Alimentação pode desenvolver. Ou seja, em cada âmbito, em cada esfera de gestão ambiental, eu praticamente possuo uma agência, uma organização internacional especializada que vai ali adotar medidas, que vai implementar práticas para a gestão daquele bem específico. Mas e as Nações Unidas? Qual que é a importância da ONU? A importância da ONU é que ela é a agência, realmente, aquela é, é a organização de cunho internacional. Então, todas essas discussões ambientais, querendo ou não, começaram com uma atitude da Organização das Nações Unidas de convocar uma conferência internacional. Conferência essa que nós já tratamos aqui na primeira aula, a Conferência de Estocolmo, de 1972. Mas o papel da ONU não se resume aí, não. Por mais que ela tenha tido essa importância inicial de convocar uma conferência, convocar uma segunda conferência, a ECO 92. Convocar uma terceira e uma quarta conferência realizadas na África do Sul e, de novo, aqui a Rio, +20, no Brasil, o papel dela é muito mais de destaque. Por quê? Vamos ficar um pouquinho analisando aqui as Nações Unidas e as suas práticas de gestão ambiental. Primeira característica. Se vocês forem ler a Carta das Nações Unidas, aliás, recomendo a leitura a todo mundo, vocês vão perceber que a ONU é formada por algumas instituições. Eu tenho a Assembleia Geral, eu tenho o Conselho de Segurança. Eu tenho a Corte Internacional de Justiça, eu tenho o secretariado, eu tenho o Conselho de Tutela e eu tenho o ECOSOC, chamado Conselho Econômico e Social. Cada uma dessas seis entidades, elas podem trazer ações de defesa ambiental. A Assembleia Geral. Qual que é a importância da Assembleia Geral das Nações Unidas? Ela é, sem dúvida alguma, o fórum mais democrático de discussão internacional. Por quê? Porque nas Nações Unidas, ali na Assembleia Geral, pouco me importa o poderio militar, o poderio econômico ou o poderio e influência social que um país possa ter. Porque cada Estado tem direito a um voto. Do ponto de vista jurídico, então, o voto dos Estados Unidos vale tanto quanto o voto do Brasil, da Austrália, da África do Sul, de Angola ou de Moçambique. O peso é o mesmo. E a Assembleia Geral, ela consegue fazer ações e práticas voltadas para a defesa ambiental? Não só consegue, como a é, sem dúvida alguma, uma das principais incentivadoras. Por quê? Porque todas as declarações das Nações Unidas que já estudamos, declaração do Rio e declaração de Estocolmo, elas foram tidas como resoluções da Assembleia Geral. Ou seja, é um texto normativo feito pelos Estados, posto em votação pelos Estados de modo democrático. Então a Assembleia tem sim uma série de ações ambientais. E o Conselho de Segurança? O Conselho de Segurança das Nações Unidas ele é muito interessante, porque a atuação do Conselho de Segurança, se vocês forem ler o capítulo 6 e o capítulo 7 da Carta da ONU, vocês vão perceber que ele é o órgão que tem a prerrogativa, que tem a primazia para adotar medidas para a defesa da paz. Lembrando que as Nações Unidas, o principal, a principal finalidade dela era exatamente manter a paz. Foi adotada logo após a Segunda Guerra Mundial. Agora, o Conselho de Segurança, nessa sua prerrogativa, é a única instituição dentro da ONU que consegue adotar medidas obrigatórias a todos os países. Só que o Conselho de Segurança ele tem um déficit democrático em relação à Assembleia Geral. Porque se a Assembleia Geral é composta por todos os países da ONU, todos os países membros, cada país com direito a um voto, no Conselho de Segurança não. Conselho de Segurança eu tenho 15 países ali com direito a voto, sendo que cinco são chamados membros permanentes. Qual é a prerrogativa que esses membros permanentes possuem? Eles têm o chamado direito de veto, ou seja, eu só aprovo uma resolução no conselho com o voto afirmativo dessas cinco potências, de acordo com a carta da ONU. Agora, o Conselho então é disparado, talvez o órgão mais coativo internacional que a gente possui. Ou seja, ele pode adotar medidas coativas para fazer com que o Estado se adeque a determinada norma do ponto de vista ambiental. O Conselho já agiu? É isso que a gente tem que se perguntar. Ou seja, a possibilidade de ação do Conselho, olha, na prática é difícil que o conselho haja Por quê? Porque querendo ou não, o Conselho de Segurança não deixa de ser um órgão político. Ele não é um órgão jurídico ou ju jurisdicional. Ele é um órgão político, então as suas decisões são todas balizadas em aspectos e em considerações de conveniência e oportunidade política. Entretanto, ele já se manifestou pela defesa do meio ambiente, já. E aí eu recomendo todo mundo a procurar uma resolução do Conselho de Segurança na minha opinião, uma das resoluções mais importantes que o Conselho já adotou em toda a sua história, que é a resolução 687, 687. Essa resolução é a resolução que põe fim e que condena o Iraque pela invasão ao Kuwait na década de 90, na chamada Primeira Guerra do Golfo. Essa resolução ela é interessante porque ela tem um aspecto ambiental muito grande. Que que na ocasião o Conselho de Segurança resolveu fazer? O Conselho de Segurança resolveu condenar o Iraque então pelos danos causados ao Kuwait aos países vizinhos e não só isso. Expressamente estabelece na resolução que todos os danos ambientais decorrentes da invasão são de inteira responsabilidade do Iraque. Ou seja, aqui o que o Conselho de Segurança faz é mesmo agindo posteriormente, é garantir ou tentar garantir a reparação ou recuperação adequadas da natureza que foi ali degradada. Então é um ponto interessante. Agora, além da Assembleia Geral, além do Conselho de Segurança, Corte Internacional de Justiça, ela pode agir e atuar em questões ambientais. Pode perfeitamente. Só que a Corte Internacional de Justiça é um órgão Jurisdicional. Então, ela padece da mesma, vamos dizer, inação do que qualquer judiciário em qualquer país. Ou seja, é preciso, para que a corte haja, que a questão seja levada, seja encaminhada até ela. O juiz internacional, um juiz da corte, não tem poder de ação de ofício, não. Ou seja, ele espera a questão ser levada a ele e aí ele vai julgá-la. A corte possui casos ambientais diversos. Um até um dos mais recentes ocorrido aqui do nosso lado. Um contencioso entre Uruguai e Argentina acerca de algumas atividades de umas usinas de celulose, na verdade, é o famoso caso papeleiras, ali desenvolvidas no Rio Uruguai. Ou seja, havia uma questão de poluição, o Uruguai alegava poluição da Argentina e vice-versa. Dessas usinas e o caso foi levado até a Corte Internacional de Justiça. Então há a possibilidade da Corte se manifestar em aspectos ambientais, obviamente seguindo sempre o que? O estabelecido nos tratados. Por quê? Porque nós já vimos isso. Nós vimos que o artigo 38 do Estatuto da Corte Internacional de Justiça estabelece, como suas fontes, tratados, costumes, princípios gerais de direito e ela pode decidir com base na equidade. Não há o um menor. Problema. Agora, esse eu deixei para o final, final, porque na minha dúvida é o mais importante. O Conselho de Tutela é uma instituição que até já acabou nas Nações Unidas, ela acabou em 1984, então não há necessidade de falar sobre ela. Agora, o ECOSOC, o Conselho Econômico e Social, esse sim é sem dúvida alguma aquele mais atuante na esfera de proteção ambiental. E por que, que o ECOSOC é o órgão mais atuante? Ele é o mais atuante porque a função dele é exatamente uma função de desenvolvimento. Então, as ações de defesa ambiental, o PNUMA, por exemplo, o Programa das Nações Unidas sobre o Meio Ambiente, ele tem vínculo com o ECOSOC. A Comissão de Desenvolvimento Sustentável da ONU tem vínculo com o ECOSOC. Ou seja, ele é como se fosse a espécie de órgão executor das políticas e programas das... Nações Unidas voltados para a proteção ambiental. O papel do ECOSOC é fundamental. A primeira conferência internacional a ser realizada para a defesa do meio ambiente foi o ECOSOC que promoveu a Conferência de 1949 para a conservação dos recursos naturais. Só que essa conferência ela não teve muito sucesso. Não, e na verdade mesmo o marco inicial das Nações Unidas na defesa ambiental ainda permanece como sendo, 1972, Conferência de Estocolmo. Então percebam que há o que? Há um forte viés aí das Nações Unidas nessa proteção ambiental. Agora, o fato de a ONU ser a agência, ser a instituição global, não impede que outras organizações também tenham o que os seus próprios programas, os seus próprios projetos de defesa ambiental. Então nós já vimos aí figura do Estado, já vimos a figura das organizações internacionais. Vamos ver se há alguma dúvida, se há alguma pergunta para a gente passar para frente. Vamos lá. Qual o papel das organizações internacionais na proteção ambiental? Olha, excelente pergunta. Qual que é o papel? Eu falei do papel das Nações Unidas. Agora, vamos falar de um papel de um modo geral. Ou seja, as organizações internacionais, de um modo geral, como que elas podem ajudar nesse ideal de proteção ambiental? Primeira característica: as agências internacionais, essas organizações internacionais, elas funcionam como um excelente o fórum de debates de assuntos ambientais. Então, é inegável o papel que a Organização Marítima Internacional teve na elaboração da Convenção sobre o Direito do Mar. É inegável o papel que a AIEA, a Agência Internacional de Energia Atômica, teve para a elaboração do Tratado sobre Pronta Notificação em Caso de Acidentes Nucleares. Então, o primeiro aspecto e a primeira importância dessas organizações internacionais é funcionar como um local em que os estados podem, democraticamente, debater os assuntos ambientais. Segunda característica interessante: essas organizações elas também servem como um excelente o que fórum de disseminação de informações. Ou seja, se os países têm algum aspecto relacionado à segurança internacional, vão pegar um exemplo concreto. No caso de energia nuclear, a quem eles podem recorrer? A Agência Internacional de Energia Atômica. Um outro exemplo. A aula passada eu falei de notificação, segunda aula também, em princípio, se um país se ocorre um acidente nuclear com um país e que esse acidente pode causar algum dano ambiental em demais países, em países vizinhos, é mais fácil ele sair notificando os cerca de 200 países existentes no mundo ou ele notificar uma agência internacional, que essa sim depois vai Notificar todo mundo. É muito mais fácil essa segunda opção. Então a Agência Internacional de Energia Atômica, assim como qualquer outra organização especializada em sua respectiva área de competência, ela pode o que? Receber informação dos Estados e disseminar aos demais. Agora, o papel delas não para por aí não. Se elas forem dotadas por tratado, mediante consentimento dos Estados. De poderes específicos, elas têm inclusive a função e a prerrogativa de realizar o que? Fiscalização em determinados espaços. Exemplo, a Convenção de Wellington sobre a Antártida ela cria uma organização internacional cuja única finalidade é fiscalizar as atividades realizadas naquele continente, que é um espaço comum, para saber se há ou não violação ao tratado. Além disso, um tema que está até muito em discussão atualmente, já que a Austrália está processando o Japão por conta disso. Existe uma organização internacional que é a Comissão Baleeira Internacional, que fiscaliza se todos os países cumprem a moratória estabelecida para a pesca de baleia ou se todos cumprem a pesca de baleia realizada somente para finalidades científicas. Então percebam que as organizações internacionais, elas também têm essa característica de poder fiscalizar as atividades que de certo modo, enfim, podem influenciar no meio ambiente internacional. E por fim, respondendo aí a nossa pergunta fechando, qual é o outro papel que as organizações internacionais possuem além de disseminar informações, de ser um fórum para discussão e de ter um papel de fiscalização e implementação dos tratados. As organizações, em diversas ocasiões, elas podem também solucionar conflitos e controvérsias ambientais entre os países. Vamos pegar um exemplo. Suponhamos que Brasil e Argentina tenham um problema referente à pesca marítima. Por que não levar o assunto à Organização Marítima Internacional, que vai poder analisar isso e propor uma solução? Ou não só isso, nós estamos falando aqui de organizações especializadas, mas a Organização dos Estados Americanos, a OEA, ou as próprias a própria Nação, Nações Unidas, a Organização das Nações Unidas, tem também essa prerrogativa para solucionar conflitos. Entretanto, o que eu quero que vocês guardem é que um conflito resolvido no âmbito de uma organização internacional, por mais importante que ele seja, ele só terá força política. O que, que eu quero dizer com isso? As soluções obtidas de modo político dentro de uma organização internacional são recomendações, não são obrigatórias aos países partes ali no litígio, a não ser em raras ocasiões, em raras exceções. E desde que estejam definidas em tratado. Então vamos lá, já vimos o Estado, já vimos a Organização Internacional. Agora, não são só esses os sujeitos de direito, o indivíduo também é sujeito de direito internacional. E hoje, cá entre nós, durante um tempo, alguns autores negaram a condição de sujeito aos indivíduos. Hoje, em sã consciência, eu acho que ninguém consegue fazê-lo. Por quê? Porque os indivíduos são sim detentores de direitos e obrigações em âmbito internacional. Isso começou em 1948, com a Declaração Universal dos Direitos do Homem. E depois de 1948, o papel do indivíduo só aumentou no cenário internacional. Mas e no aspecto ambiental, o indivíduo consegue influenciar? Porque norma de direitos humanos, a princípio, é feita para protegê-lo, mas é o Estado que tem que aplicar ou seja o indivíduo tem algum poder de ação internacional olha eu digo a vocês que praticamente a defesa dos mares e oceanos todinha foi feita ou foi liderada por um único indivíduo que muita gente até conhece Jacques Cousteau não só isso além dele outros indivíduos têm um poder de ação e de interferência no cenário internacional muito grande Fazendo com que às vezes até os estados se sintam pressionados naquelas opiniões individuais para a adoção ou para a implementação de determinadas medidas ambientais. Então, isso é muito comum. O indivíduo ele tem essa força. Agora, mais forte que um indivíduo isoladamente, que um indivíduo sozinho, quando esse indivíduo, um indivíduo se reúne em associações ou em entidades civis organizadas, para a defesa dos interesses ambientais, aí sim eu tenho um papel fundamental. E sem dúvida alguma, se Estado ainda é o principal sujeito de direito internacional, se as organizações internacionais têm um peso tremendo na elaboração de políticas e implementação de projetos ambientais, as organizações não governamentais de cunha internacional e de defesa ambiental, essas sim exercem um poder tremendo. Inclusive de pressão aos Estados na elaboração de políticas e de normas internacionais. E aqui, as organizações internacionais, é interessante a gente começar falando o seguinte. Primeiro, as organizações internacionais elas tiveram um desenvolvimento interessante. Até a década de 60, já existia organização internacional, poucas de defesa ambiental, mas até a década de 60 eu passo a ter cada vez mais uma especialização dessas organizações. O que, que eu quero dizer com isso? Ao invés de eu ter uma organização de interesse geral, de defesa da sociedade como um todo, eu passo a ter organizações dedicadas ao problema de meio ambiente, direitos humanos, direito humanitário, relações de pobreza, ajuda médica e assim por diante. Ou seja, essas organizações internacionais, elas se... Especializam a partir da década de 60. Só que esse fenômeno de especialização das organizações internacionais ele ganha muita força a partir da década de 90. Porque com a década de 90 eu tenho a queda do Muro de Berlim e o mundo que era dividido entre países do leste e países do oeste eles passam a ter o que? Essas organizações que tinham uma série de restrições para operar em países do bloco soviético. E vice-versa, as do Bloco Soviético para operar em países capitalistas, eu passo a ter, com a queda do muro, a possibilidade de mundialização da atuação dessas organizações. Em que, que isso vai beneficiar a prática de proteção ambiental? Se vocês forem analisar uma das organizações, acho que essa todo mundo conhece, o Greenpeace, vocês verão que ele tem escritório espalhado em quase 170 países no mundo. Então, a troca de informações. Entre essas organizações é muito grande, ou seja, às vezes um problema ocorrido aqui no Brasil e que encontrou uma solução satisfatória pode ser utilizado pela Tailândia, na sua floresta tropical do mesmo modo. Então essas organizações internacionais elas hoje conseguem disseminar informação com um grau de velocidade, tamanho e informações que sequer passam mais pelo controle estatal. Ou seja, a relação é direta. Eu, particularmente, destaco a atuação de três organizações internacionais para a gente perceber claramente como que elas interferem no cenário internacional. Primeira, na minha opinião pessoal, sem dúvida alguma, uma das mais importantes e respeitadas é a União Internacional para a Conservação da Natureza, a UICN. É uma organização que foi criada em 1948, salvo engano, ou seja, das mais antigas aí, só que a grande característica dela é pela importância e pelo respeito que ela adquiriu na sua atuação de defesa ambiental, que ela adquiriu pelos estados, a UICN ela hoje é depositária de certos tratados internacionais. Ou seja, vocês perceberam, os estados às vezes ratificam um texto internacional e entregam para a UICN, para uma organização não governamental, para que ela seja depositária daquele texto. Além da União Internacional para a Conservação da Natureza, que teve um papel de destaque na elaboração da Carta da Natureza, aquele documento em 1982 que eu mencionei na primeira aula. Eu tenho também o WWF. O WWF é aquela do ursinho panda. Ele tem uma característica essencial, ou seja, ele surgiu inicialmente para a defesa de espécies ameaçadas de extinção. E ao defender as espécies ameaçadas de extinção, ele participou ativamente da elaboração de um tratado internacional, cuja finalidade é trazer lista de espécies ameaçadas para tentar proteger e evitar o tráfico internacional dessas espécies. É a Convenção CITES, de 1972. O WWF teve um papel de destaque. E se essa organização começou com defesa de espécies, hoje ela atua em diversos ramos da proteção ambiental. E por fim. O Greenpeace. Esse todo mundo conhece. O Greenpeace também hoje ele tem uma atuação muito ativa na defesa ambiental. É, o Greenpeace é interessante porque, dentre as diversas atividades que ele tem, ele, por exemplo, realiza, às vezes até com apoio direto de alguns países, de várias pesquisas na Antártida sobre aquecimento global, sobre alteração na camada de ozônio e assim por diante. Então, essas três organizações, elas têm. Força elas conseguem exercer pressão nesses países para a elaboração de normas ambientais. agora, além do Estado, além da organização internacional, além do indivíduo e além das ONGS nós temos também as chamadas empresas transnacionais e aí todo mundo vai dizer ah mas se a empresa é poluidora, não necessariamente tá? tem muita empresa hoje que tem um viés ambiental tremendo. Existem empresas também cuja única atividade ou principal atividade é a defesa e proteção ou criação de tecnologias voltadas para o meio ambiente ou para a proteção ambiental. Então, essas empresas elas têm um papel fundamental, por quê? Porque hoje o parque produtivo dessas empresas é o mundo. Então, se vocês forem analisar uma montadora de automóvel, por exemplo, vocês vão perceber que o farol do seu carro veio da Alemanha, o pneu da Tailândia, o motor da França, a, enfim, o, o vidro do Brasil, o para-choque do México e assim por diante. Ou seja, eu tenho aí uma série de países envolvidos. E qual que é a característica? E qual que é a possibilidade de atuação dessas empresas no cenário internacional? Existe um princípio do direito internacional dizendo que nenhum país pode transferir uma fonte de poluição para outro país. Isso basicamente se deu da seguinte maneira: algumas empresas de países desenvolvidos, elas resolveram migrar para países pobres. Por quê? Porque a legislação desses países pobres no aspecto trabalhista e ambiental é muito mais flexível, para não dizer inexistente. Então, alguns institutos, alguns é, princípios do direito internacional estabelecem que essas empresas ao fazer essa transferência, elas deveriam também transferir as mesmas normas de segurança, os mesmos padrões de segurança ambiental e de segurança do trabalho. Isto é uma norma obrigatória a todas as empresas e aos países? Não, mas existe em diversas ocasiões. Ah, mas se não é uma norma obrigatória, como é que eu vou fazer esse controle todo? Olha, o controle é feito de modo indireto e de modo político. Mas antes de passar para fazer, para fechar esse controle, para explicar esse controle tremendo, vamos lá, vamos ver se há ainda alguma pergunta em relação a todo o conteúdo que foi aqui lecionado. Os indivíduos têm poder de ação internacional? Excelente. Os indivíduos possuem, sim, ação é direito e dever de ação internacional. Eles possuem direitos, eles possuem obrigações e eles exercem isso. Então, hoje os indivíduos, eles sem dúvida alguma, eles conseguem, mediante pressão, fazer com que estados adotem normas internacionais. Agora, não é só indivíduo não. Então nós vimos que os estados eles ainda têm o privilégio das negociações internacionais, mas eu tenho empresas, tenho indivíduos, eu tenho ONGs, eu tenho uma série de outros grupos que conseguem interferir. Como que se dá essa interferência? E aí que é importante, e aí que vem toda a complexidade do direito ambiental internacional. Quando o pessoal fala, lá, oh, direito ambiental internacional, isso é direito internacional clássico. Isso é meramente são tratados de direito internacional aplicados a situações ambientais. Concordo, em parte. Por quê? Porque o direito ambiental internacional, se ele recepciona e se utiliza de diversos institutos e mecanismos do direito internacional geral, clássico, em outros aspectos ele é absolutamente inovador e até mesmo revolucionário. O exemplo dos novos sujeitos ilustra bem isso que eu acabei de dizer. Por quê? Porque antigamente toda a atuação estatal, ela era balizada por prerrogativas e por poderios políticos nas áreas militar e econômica, principalmente. E aí eu pergunto a vocês: qual é ou quais são dos países mais atuantes no âmbito internacional na luta pelo desaquecimento global? Aí vocês vão falar: bom, mas país atuante, se é país atuante, ele tem que ter força política, ele tem que ter força militar. Se ele é atuante, ele tem que ter poder de influenciar os demais. Então deve ser Estados Unidos, Canadá, Rússia e assim por diante. Não. Dos países mais atuantes e que conseguem exercer pressão direta em países fortes com poderio militar são República de Tuvalu e Nauru. Mas que países que são esses? São pequenas ilhas. São pequenas ilhas que perceberam que, com o aquecimento global e a possibilidade de aumento dos oceanos, elas desaparecerão. Mas a pergunta que a gente tem que fazer não é essa. A pergunta que a gente tem que fazer não é quais são os mais atuantes. A pergunta é como e por que esses países conseguem exercer essa pressão e serem atuantes. Mesmo não tendo poderio militar, mesmo não tendo poderio financeiro, social, cultural e assim por diante. Esses países eles são atuantes por quê? Porque eles se utilizam dos outros sujeitos de direito internacional para suas práticas ambientais. Então, quando, por exemplo, Nauru vai numa conferência internacional para discutir o Protocolo de Kyoto ou para discutir qualquer outro tratado referente à mudança do clima. O que, que ele faz? O pesquisador, você que é um dos grandes climatologistas do mundo, vem cá. Ou seja, vem para a minha delegação. O Greenpeace, você que é uma organização não governamental, você não quer financiar um projeto e um programa para que eu apresente nessa conferência, não? O empresa transnacional, que só lida com aspectos e com mecanismos para emitir, para, enfim, impedir a emissão de gás carbônico na atmosfera ou de gás que causa e efeito estufa, você não quer financiar a minha comissão não? Vocês perceberam? Então hoje o que acontece é o seguinte, os estados, é lógico, eles têm que permitir isso, mas os estados hoje se utilizam também de outros atores, de outros sujeitos para até reforçar o seu poderio de barganha nas negociações internacionais. Isso rompe completamente com a lógica do cenário internacional, que era uma lógica sempre baseada na questão financeira e militar, como sendo ou como permitindo aquele país um maior poder de intervenção e de interferência na opinião dos demais, Isso não mais existe, porque exatamente porque as relações hoje entre esses sujeitos de direito internacional são completamente interdependentes, ou seja, Países pobres hoje, ou países que não têm muito acesso a recursos financeiros, ou até mesmo a recursos e fundos para pesquisa e educação, eles podem ter sim força no cenário internacional, desde que se vinculem a outros sujeitos. Isso rompe completamente com a lógica do direito internacional. Ele está preparado para receber isso? Olha, eu acredito que até certo ponto sim. Um exemplo gritante disso, dessa prática e dessa boa convivência entre diversos atores e sujeitos do direito internacional, aconteceu aqui na ECO 92, a segunda Conferência das Nações Unidas sobre o Meio Ambiente. Eu tenho uma conferência realizada por Estados soberanos em que se discutem textos normativos, em que foram foi, foi adotados dois tratados internacionais. Convenção de Diversidade Biológica e Convenção sobre Alterações Climáticas, e, paralelamente a essa conferência, formada por Estados soberanos, realizou-se uma conferência só, sobre, só de organizações não governamentais. Essa conferência, realizada paralelamente à Conferência do Rio, ela teve uma importância tremenda, e, ao final da conferência, os trabalhos realizados pelas organizações foram levadas a conhecimento dos Estados. Então percebam que há sim forte relação de independência. Com essa aula, o que, é que eu quis basicamente demonstrar a vocês? Eu quis demonstrar que as relações de força e as relações de negociação internacional do direito internacional, que sempre foram em um sentido, nas questões ambientais, elas se alteraram. Elas se alteraram porque hoje eu tenho diversos institutos, novos institutos, que não mais passam pelo controle estatal. Além disso, a presença e a força desses novos sujeitos se faz sentir quando eles conseguem pressionar os estados na adoção de políticas ou até mesmo de normas jurídicas de proteção ao meio ambiente. Na próxima aula, então, nós continuaremos um pouco com esse aspecto. Discutindo qual é a responsabilidade internacional do Estado quando ele causa algum dano ambiental transfronteiriço a outro país. Tem dúvidas sobre o assunto? Mande um e-mail para nós, saberdireito.stf.jus.br. E você também pode estudar pela internet. É só acessar o site www.tvjustiça.jus.br.